Olá, amadinhos! Estamos de volta para o nosso momento de revisão. Aula 9.2, emprego de algumas classes de palavras, tá certo? Vamos lá para a nossa revisão? De olho na tela! Temos aqui o seguinte, né? Olha só o adjetivo, né? Que é um adjetivo, amadinha? Palavra que confere ao substantivo ou pronome substantivo uma qualidade, um estado, né? Um aspecto, uma característica. Esse uma aí, vamos colocar uma característica, tá certo? Então, flexão do adjetivo em número singular e plural, em gênero. Como assim, amadinho? Eu falo, opa, e vamos lá. As mulheres boas, os homens ruins, vamos dizer assim. Então, houve o quê? Ó, em número, né? E gênero, vamos falar, mulher boa, homem bom. Pronto, melhorou, né? Aqui o grau do adjetivo, no normal, pode ser normal, no comparativo de superioridade, inferioridade ou de igualdade, e no grau superlativo, ele pode ser absoluto, sintético ou analítico, no grau superlativo, relativo, de superioridade e inferioridade. Advérbio. O que é um advérbio, né? É a palavra que vai modificar o verbo, o adjetivo ou outro advérbio. O que ele vai atribuir? Uma circunstância, tá certo? Ó, que circunstância é essa? Pode ser de tempo, de companhia, de modo, tá certo? De afirmação, de negação e outras. E os advérbios também ele pode ser interrogativo, ó. Ó, fazendo pergunta direta ou indireta. Ó, por que ele chorou? Não sei por que ele chorou. Locuções adverbiais. Formado por preposição mais substantivo, na verdade. Preposição mais adjetivo, de novo. Preposição mais advérbio, por aqui. Saindo do advérbio, chegando à conjunção. O que é conjunção, né? É uma palavra invariável que vai ligar orações ou palavras da mesma oração. As orações coordenativas, ó. Entrei, fechei a porta, o e é uma conjunção aditiva. Ela saiu, mas voltará, o mais, conjunção adversativa. Você lavará a louça ou limpará o quarto. Aí, a alternativa. E ela estuda bastante, logo terá boas notas. Então, conclusiva. Ela não irá à festa, porque haverá prova no mesmo dia. É o quê? Explicativa. As subordinadas. Nós temos aqui. Ela ficará feliz se você for visitá-la. Esse se, né, é uma conjunção condicional. Afastou-se depressa para que não o ouvisse. Se para que, finalidade, né? Final. E é necessário que ela se case. Esse que é integrante. Eu não sei se o rapaz fará o trabalho. Esse ser também é uma conjunção integrante. Beleza? Saindo da conjunção, pronome. Palavra que acompanha ou substitui o nome, tomando como pessoa do discurso. Na pessoa do discurso é a primeira, segunda, terceira pessoa. Meu pai chegou. Então, o meu é o pronome possessivo e está acompanhando o pai. Pronome adjetivo, porque acompanha o nome. Ele chegou, ele é pronome substantivo porque está substituindo o nome, né? Ó, Pedro chegou. A classificação dos pronomes, né? Nós temos pronomes pessoais retos e oblíquos, tratamentos, possessivo, demonstrativo, indefinido, relativo e interrogativos. Beleza? Muito bem. Terminando aqui a nossa revisão, daqui a pouco eu retorno para vocês, para o nosso Tirando Dúvidas. Até lá. Olá, amados! Preparado para o nosso momento? Vamos lá para o nosso Tirando Dúvidas, resolução da atividade de sala. Chegando aqui para vocês a primeira questão. Ó, o termo em destaque é um adjetivo, desempenhando a função de um nome em... Presta atenção no termo. Ó, nós temos aqui o seguinte, ó.
O coitado está se queixando dela com toda a razão. B. É uma palavra assustadora. C. No joguinho aceita-se até o cheque frio. D. Ele é meu braço direito, doutor. E. Entre ter um caso e um casinho, a diferença às vezes é a tragédia passional. Então, termo é um adjetivo desempenhando a função de um nome. Vamos lá. Você que vai dar uma olhada, todas as orações estão entre aspas, aí você vai ter que procurar. É um adjetivo, mas está com função de quê? De substantivo. A, B, C, D, U, I. Nós temos aqui, ó, a letra A. Qual é a palavra, amadinha? É coitado, tá bom? A palavra coitado é adjetivo. Ele caracteriza, mas aqui, ó, vem acompanhado do artigo, então, ele transformou em nome, né? O coitado está se queixando dela com toda a razão, beleza? Então, por isso que a alternativa A. 2. Analise a tirinha. Nós temos aqui, olha só, analisando toda, amado. Puxa, como estou fora de forma. Só uma coisa a fazer. Se não pode perder as banhas, amarre-as. Ok? A palavra destacada na frase se não pode perder as banhas, amarre-as, introduz a ideia. Se, será que é finalidade? Será que é condição, oposição, explicação ou adição? E aí? Qual a ideia? Qual o sentido que dá? Tá com uma finalidade? É uma condição? Oposição, explicação ou adição? A, B, C, D, U, E, nós temos aqui, ó, gabarito, letra B, uma condição, amadinho, tá bom? Se não pode perder a banha, o que você vai fazer? Vai deixar amarrada. Por isso, gabarito, letra B. Vamos para a questão 3. Temos aqui o seguinte. Encontramos pronome definido em ó, a muitas horas depois, ela ainda permanecia esperando o resultado. Isso, letra A. B, foram amargos aqueles minutos desde que resolveu abandoná-la. Gente do céu, quase que não sai, né? C, a nós provavelmente enganariam, pois nossa participação foi ativa. D, havia necessidade de que tais ideias ficasse sepultadas. E sabíamos que você deveria dizer-lhe ao chegar da festa. Então, nós temos aqui, você vai encontrar, né, onde está o pronome indefinido. A, B, C, D, nós temos aqui já o gabarito, que é a letra A. Então, muitas horas. Muitas horas. Aí temos aqui o gabarito letra A. E qual é o pronome definido? Muitas. Questão 4. A frase abaixo em que a substituição do segmento sublinhado por um advérbio foi feita de forma adequada é... Vamos lá. Vamos... Letra A. Sem que se entendesse o motivo, o convidado aborreceu-se na festa irresponsavelmente. B. Ia à academia poucas vezes, habitualmente. C. Dirigia-se com toda atenção, atenciosamente. D. Mesmo sem estudo,
realizou a tarefa a contento, intuitivamente, intuição, e enfrentou a dificuldade com coragem, ferozmente. Então, amadinho, você vê que cada parte está grifada, sublinhada, né? Aí você diz assim, a frase abaixo que é a substituição do segmento sublinhado, né, por um advérbio foi feita de forma adequada. Olha só, será que sem que se entendesse o motivo é irresponsavelmente? Ou poucas vezes habitualmente, com toda atenção atenciosamente, mesmo sem estudo intuitivamente, ou com coragem ferozmente? Dá para fazer essa troca? E aí? A, B, C, D, O, E, Amadinho. Nós temos aqui o gabarito. Letra B, mesmo sem estudo, realizou. Sem estudo, realizou a tarefa a contento. Intuitivamente. Quase que não sai. Beleza? Terminando aqui a primeira parte da atividade. Vamos lá para o momento de treino, amadinhos. É o momento do se liga no Enem. Tá certo? Nós estudamos aqui a classe de palavras, que você já sabe que são 10, tá certo? Dentro desse grupo tem as palavras que são variáveis, que sofrerão flexão, que pode variar em gênero, em número ou em grau, ou palavra que não é invariável, que não vai modificar, tá certo? Que não sofrerá mudança. Então, vamos lá então para a questão 5. Temos aqui, né, um texto adaptado da revista Cidadania e Meio Ambiente, tá bom? Do Eco Debate. Então, vamos lá. A insatisfação quanto a isso, apenas para os que estão do lado de fora da economia convencional, dita neoclássica, portanto, para aqueles que não comungam as ideias da cartilha do modelo ora vigente. Passou a ser gritante após os anos 1960, quando os sinais de estresse ambiental começaram a ser notados em diversas frentes, em paralelo ao fato da abundância material ter alcançado, a partir desse período, maior proeminência. Afinal, a economia global estava desfrutando as benesses da chamada Era de Ouro do capitalismo, que iria terminar com a chegada do primeiro choque do petróleo em 1973. A partir disso, a questão principal que se realça é que, à medida que o crescimento acontece, deteriora-se o meio ambiente, sem ao mesmo ter essas implicações ecológicas dimensionadas adequadamente na própria conta do crescimento econômico. Desse modo, questionar o crescimento para dizer o mínimo torna-se mais que razoável, além de permitir o questionamento do próprio sistema, que lhe dá amparo, uma vez que seus defensores contextualizam que sem crescimento não há condições possíveis de sobrevivência para o sistema ora dominante. Então, se você ficou curioso para saber mais do texto, é só clicar no link abaixo. Então, vamos ao comando da questão. Considerando o item destacado com a chegada do primeiro choque do petróleo, assinale a alternativa correta. Vamos lá. A. Trata-se de numeral cardinal. B. Pertence à classe morfológica dos artigos quantificadores. E. É a marca linguística que permite o seguinte pressuposto: houve mais que um choque do petróleo. D. É a marca linguística que permite a seguinte conclusão: houve muitos choques do petróleo. E é a marca linguística de que permite o leitor identificar a ironia no excerto.
Ó, com a chegada do primeiro choque do petróleo, ó, com a chegada do primeiro choque do petróleo. Então, você vai assinalar a correta. Qual? É um numeral cardinal, Amadinho? Cardinal? Um, dois, três. Ó, primeiro está indicando o quê? Ordem, né? Ordinal. Então, já sabe que a letra A não é. Pertence à classe morfológica dos artigos quantificadores. Olha só, quantificadores. Os artigos são o quê? Definidos e indefinidos, né? Então, ó. Não. E é a marca linguística que permite o seguinte pressuposto, ó. Ou houve mais que um choque do petróleo. Será? E aí? Houve muitos choques? Ou é uma ironia? A, B, C, D ou E? Nós temos aqui, ó, é uma, a letra C, que é a marca linguística do que permite, né? O segundo, que pressupõe, vamos seguir, que não só teve um, houve mais choque. E ele foi o primeiro, tá certo? Por isso, gabarito, letra C. Ok? Muito bem, parabéns, né, que, a todos que conseguiram, né, acertar. Vamos agora para o nosso momento do clube de leitura, tá? Da unidade 1, nós temos O Alto da Barca do Inferno, de Gil Vicente, tá bom? Que é a Alto da Barca do Inferno, né? Ela é uma complexa alegoria que foi representada pela primeira vez em 1531. E que Gil Vicente, ele é o grande, né, dramaturgo da literatura portuguesa, tá bom? É o pai do teatro português, tá certo? Então, nós temos aqui, né, que é um, ele possui diversas sátiras envolvendo a moralidade, tá bom? Da sociedade também, no geral. Belezinha? Como sempre, a gente traz aqui um pensamento. Mas antes do pensamento, este espaço que fica aqui é para você, amadinho. Vocês, né, professores, tirem escolham uma foto, tá bom? Professor presencial, estou aguardando a foto da turma para colocar neste espaço, certinho? Esse espaço aqui para homenagear, ok, amadinha? Vocês aí que estão sentados, concentrados, com certeza já começaram a leitura, tá certo? Aguardando aqui, ó, ansiosa. Belezinha? E vamos para o nosso pensamento do dia, que diz o seguinte: nossa maior fraqueza é desistir. Eu não desisto de pedir a foto, hein? O caminho mais certo para o sucesso é sempre tentar a pena uma vez mais. Thomas Edison. Então, toda aula, né, eu vou ficar aqui pedindo para você enviar a foto dos amadinhos do clube de leitura, do cantinho de leitura. Tá certo? Posso contar com você? Ou posso contar com vocês? Se o professor esquecer, amadinhos, ó, professor, a foto para enviar para o clube de leitura. É isso aí. Tá certo? Então, amados, muito obrigada pela companhia de vocês e até a próxima!